telling me how much you miss me. That's funny, I guess you've heard my songs. Well, novidades da semana, direto aqui da Fino Trato. E agora a Fino Trato mostra as novidades duas vezes, né? Yeah. Isso é muito bom, porque vocês ficam por dentro de tudo que tá acontecendo na loja. E chegaram muitas coisas novas, não é, Gris? Ainda bem, né? Acho que a gente podia falar da jaquetinha da Janaína, né? Que linda essa bomber, que tá, né? Maravilhosa. Olha que bomber linda, gente. Ela tem o bolsinho na lateral e tem também este bolso aqui. Ela tá bárbara. E também com uma tem um toque gostoso também. Não, e essa malha aqui, ó, ela é em lurex. Muito charme. Legal, um charme, gente. Começamos por onde? Adorei. Posso escolher umas coisinhas? Vamos aqui? Vamos lá. Quando a gente ama já de cara uma calça. Olha que calça linda. E esse verde militar também. Tá um show, né? Tá muito legal. E daí, ó, gurias, uma outra peça que eu achei muito interessante, que ela entra super bem também com esse verde. Esse look ficou sensacional. Essa t-shirt aqui. T-shirt de suede. Amei. Que bonito. Olhem peças maravilhosas. Viu o detalhe? Hoje acho que não damos preço, né? A gente já deu na semana passada. É, vamos deixar no gostinho hoje. Maravilhosa. Não, essa calça tá incrível. E ela tem toda a numeração, Urias. Tem toda a numeração, até o 44 essa. Até o 44. Isso. Daí tem essa aqui também, que a gente adorou. Essa aqui vem com esse lencinho. Vem com o lencinho. Olha que amor. E nessa cor caramelo, e olhem, vou mostrar a barra dela também, ó. Que show, né? Um pouquinho mais fechado. Todas as calças com elastano, com cos de intermediário pra alto. Não, e eu levei aquela preta semana passada, e ela veste maravilhosamente bem. É, né? Bah, fiquei encantada. Por elastano. Ó, aqui tu levou, nós temos ela em bege também. Que é quase um rosê, né? Olha aqui, ó, gente, olha que calça linda. Essa calça eu levei semana passada, ela veste, ela cai com uma luva na gente. Muito estresse, teve muito estresse. Bah, maravilhosa. Dá com uma bota agora no inverno, fica linda. Linda. Olhem o que é essa blusa aqui. Essa aqui eu tô apaixonada por ela, gurias. Uma básica, né? Assim, preta e branca. Que eu adoro usar. E olha aqui o blazer. Chegou aquele nosso blazer que a gente ama, o corte. Chegou em preto. Olha que lindo com essa blusa, não, não gente. Não tá um charme? Demais, eu quero ver calça preta. Nossa, como vai ficar um luxo? Adorei. Adorei. O que que temos aí do lado? Ah, gente, tem também o vestidinho da Marcele, que tá aqui. Demais, eu olha suspeita que pra lindo. Falar. Ele é maravilhoso, gente, super confortável. Esse ombro a ombro tá aqui, lindo, sensacional lindo. Também, né? Sensacional mesmo. Lindo, lindo. Com as listras em larguras diferentes, não é? E isso. Aí do lado, o que que a gente tem, Marcele? Aqui nós temos, olha esse vestido também, que luxo, cara. Ai, que lindo! Olha o detalhe. Detalhe em pedraria aqui em cima. Sim, ele tem uma choker aqui. E essa estampa demais assim. Também. Que vestido gente. Lindo. Esse aqui chegou em várias cores também, ele é um blusãozinho. Que graça! Com esse detalhe no ombro. Uma tela, não é? Uma tela e aplicação bordado. Em lantejoula, aplicação em crochê. Ai, que lindo! Lindo, né? Não, ele é um doce. Quem gosta de uma basiquinha, né? Com esse detalhezinho na frente. Não tão não basiquinha. É? Que tá linda. Aquela que a gente mostrou em suede, a pezinha tem a preta também, essa, gente. Essa t-shirt, achei ela maravilhosa. E olha essa peça, que coisa mais linda também, gente. Né? Linda de morrer. Toda em pedraria também. Chegou os jeans básicos. Olha aqui que gostoso esse jeans. Preto. Essa aqui é uma flare, bem tradicional, ó. Uma flare. Muito olha, sem bem. Bolso, eu adoro calça então, sem bolso. Então, pra quem quer uma sugestão, já montamos o conjunto aqui, ó. Olha aqui. Arrasou demais, adorei. Né? Lindo, lindo demais. Essa calça é sem bolso, cara. Tá linda essa calça. Olha que lindo o corte. Não, e com a cintura bem no lugar bem também. No lugar, né? E o friso. Não, ela tá incrível. Porque ela tá fina, tá super chique, né? Olha o blusãozinho preto que a gente mostrou, Carmen, tá aqui o begezinho dele, olha. É. Bacana. Ai, que lindo. Muito lindo. Eu me apaixonei por essa peça. Não, aqui no Trato tá arrasando. E tem muito mais coisa, gente, pra mostrar. Mas vai ter que ser na semana que vem. Só que você pode ver antes. Vem aqui na Fino Trato, na Dom Pedro II, número 1534. É uma loja preta, que não tem o nome na frente, mas é só buzinar e entrar, não é? Sim. Ou então bater ali no interfone, não é? Que a loja tá cheia de coisa linda, tem um preço super justo. E aqui a gente sai super bem vestida. Meninas, muito obrigada por obrigada, hoje. Não, e a gente quer todo mundo aqui.